Seja bem-vindo, seja bem-vinda. A Fundação Carlos Chagas Filho de Amparo à Pesquisa, a FAPERJ, atingiu em 2021 o investimento de 2% do orçamento do Estado em ciência, percentual definido pela Constituição do Rio de Janeiro. Foram R$ 690 milhões de reais em bolsas e auxílios no esforço para recuperar o fomento às pesquisas no Estado, um número recorde nos 42 anos de existência da Fundação. Para as pesquisas sobre Covid, foram mais de R$ 250 milhões de reais investidos. Aqui no Ciência e Existência, vamos saber um pouco mais sobre os avanços da FAPERJ. Eu converso com o presidente da Fundação, Gerson Lima Silva, com o diretor de tecnologia, Maurício Guedes, e com a diretora científica, Eliette Busquelat. Muito obrigada pela presença, sejam bem-vindos ao Ciência e Existência. Gerson, bem-vindo mais uma vez aqui ao nosso programa. A FAPERJ conseguiu dar um aumento de 25% das bolsas, aumento que não acontecia há 8 anos. Fala um pouquinho sobre isso, que é tão importante para os nossos pesquisadores. Bem, primeiro cumprimentar toda a audiência da TV Alerj, Ciência e Existência. Já tive a oportunidade de estar outras vezes aqui para falar de outros temas, incluindo a própria FAPERJ, pesquisas importantes para a Covid. Eu acho que essa decisão, que foi uma decisão da diretoria, né, indo direto para a sua pergunta, né, no momento que a gente estava, como você já mencionou, de cumprindo, né, de fato, né, executando os 2%, que eram recursos da ordem de 690 milhões investidos em bolsas e auxílios. Aí chegou o momento do conselho avaliar, junto com a diretoria da FAPERJ, se não seria o caso de exatamente de fazer um resgate, né, exatamente de uma situação dos bolsistas de mestrado, de doutorado, de pós-doutorado, que não bolsas que estavam defasadas, como já mencionada, há mais de 8 anos. E lembrar que eu acho que eu me arrisco a falar, né, que mais de 90% do que é produzido de ciência e tecnologia é feito através desses alunos e pesquisadores de pós-doutorado. Então, na verdade, seria uma incoerência você estar investindo em auxílios e não estar investindo exatamente uma mão de obra, uma formação tão qualificada de doutores, e doutores qualificados. Então, isso, acho que foi baseado nisso, né? Isso foi o que norteou a decisão do conselho, da diretoria, junto com a secretaria, né? Na época, o secretário, doutor Serginho, o próprio governador. E até ele perguntou, mas por que não mais? Primeiro que a gente pôde colocar dentro do orçamento, a gente tinha orçamento para poder dar o aumento e ele persistir para os próximos anos. Segundo, a gente tem a outra questão, que não é só a FAPERJ que otorga bolsas de mestrado, doutorado, pós-doutorado, tem muitas agências federais que ainda não houve o aumento. Então, acho que um aumento de 25% ficou dentro e também né, estimulou outras FAPs, uma delas já tinha inclusive feito aumento, a FAPEMIG. Então, é importante que o sistema veja como um todo, né, sem ter aquela coisa do o pós-doc ele vai sair de um estado, vai para outro, porque tem uma bolsa maior ou menor. Ou então, não, prefiro a bolsa da FAPERJ, não a da CAP, do CNPq. Então, porque a gente quer estimular, né, a discussão, né? Então, a bolsa, só para falar para a audiência, né? A bolsa de doutorado é R$ 2.200. Um doutorando, ele geralmente está numa fase da vida, muitas vezes ele já está casado. Então, e na cidade, em cidades, né, como Rio de Janeiro ou Niterói, é praticamente impossível a gente imaginar um aluno em 40 horas DR. E aí eu aproveito, Fernanda, e acho que a gente fez uma outra decisão mais recente, que foi tomada pelo conselho, a gente já está nas nossas páginas, que a gente tá oficializando a possibilidade do aluno e do pós-doc exercerem, desde que autorizado pelo orientador e pela pós-graduação e pela instituição, a exercer atividades, por exemplo, de professor substituto, 20 horas,
numa universidade pública, numa privada. Então, com isso, a gente também olha para o futuro, porque alguma hora esse aluno vai defender, vai ter o seu título de doutor, e a gente espera que seja aproveitado ou na academia, nas universidades, ou nas empresas. Então, acho que a combinação dessas duas coisas tem um efeito, acho que muito importante, e uma mensagem para os nossos jovens de que, valorizando, né, o trabalho, nós que somos pesquisadores, eu, a professora Eliette, né, o Maurício, que lida doutores que estão saindo da universidade e estão empreendendo, né, a gente precisa dar uma mensagem de otimismo, né? A gente tem vários problemas, mas a gente quer apontar para um futuro melhor. Só para quem nos assiste ter uma ideia, Gerson, a bolsa de mestrado já há 8 anos, que era R$ 1.500, é muito pouco, né? Exatamente. Ou seja, é praticamente um salário mínimo, né? Um pouco mais que um salário mínimo. E ainda continua as bolsas a nível federal, né? A gente espera que sejam aumentadas também, porque a gente tem um sistema com alunos, tanto bolsas federais como estaduais. Então, acho que esse aumento que levou para R$ 2.000, acho que foi esse valor da bolsa de mestrado, né? Ainda continua sendo pouco, né? Mas eu acho que está dentro do nosso orçamento e foi um investimento, acho que importante. A decisão, por unanimidade, acho que do ponto de vista do conselho, da diretoria, e foi muito bem recebida pelas instituições. Muito bom, parabéns para a FAPERJ. Obrigado. Maurício, foram 49 editais lançados em 2021, né? Entre eles o das startups e dos doutores e empreendedores. Queria que você falasse um pouquinho para a gente como é que foram esses editais. Esse é um tema que tem sido discutido na diretoria. O número meio assustador de editais que nós lançamos no ano passado, nós estamos tentando reduzir isso para focar mais a atuação da FAPERJ e ter mais eficiência também, né? Mas sim, Por que nesse é conjunto. assustador, Maurício? Só para a gente ter uma ideia. Normalmente são quantos, assim? Só para a gente ter uma ideia. Isso é um edital por semana. Toda a máquina que tem que ser movimentada, desde o lançamento do edital, aprovação do edital, análise, avaliação das propostas, né? É muito trabalho. Isso o presidente devia falar sobre esse tema e não eu, mas ele concorda comigo, Guilherme também, que a equipe da FAPERJ é muito pequena, é muito reduzido o time da FAPERJ, né? Então é um desafio que a gente está cumprindo, né? E acho que podemos ser mais eficientes com um número menor de editais, talvez mais robustos. Mas voltando aos dois editais que você citou, Fernanda, o Doutor Empreendedor é um edital muito interessante, porque o público talvez não saiba que a maioria dos pesquisadores no mundo trabalha em empresas. Nos países da OCDE, 62, 64% dos pesquisadores trabalham em empresas. Na Coreia, 80% dos pesquisadores trabalham em empresas. O Brasil está no extremo oposto, né? Ele concentra pesquisadores nas universidades e muitos jovens doutores se formam acreditando que o sonho, a realização dele, passa necessariamente por um concurso público para entrar numa universidade pública, né? E esse é um tema importante no país nesse momento. A gente precisa ter uma economia inovadora, empresas inovadoras, o que significa não apenas as chamadas startups, mas também ter vários outros mecanismos para que haja pesquisadores atuando dentro de empresas. Então, o Doutor Empreendedor é um edital, eu costumo brincar, para o jovem doutor esquecer o concurso público, parar de sonhar com o concurso público e criar uma empresa. Certamente, isso será sempre para uma minoria, né? Em qualquer lugar do mundo, é uma pequena parcela dos jovens doutores que pensam em criar uma empresa. E a FAPERJ está apoiando esses doutores. Ele tem que criar uma empresa, abrir um CNPJ em 6 meses, na área do seu doutorado, obviamente, e ele recebe uma bolsa de pós-doc, como aquele que vai continuar suas pesquisas na universidade. Recebe a bolsa por 2 anos. Nós vamos lançar nos próximos dias a nova edição desse edital, com a possibilidade de apoiar até 40 doutores constituindo empresas.
E, Maurício, desculpa te interromper, tem alguma área, algum setor em que esses doutores ficam mais concentrados, assim? Porque eu imagino que nem todas as áreas de humanas, por exemplo, fica mais difícil, né? Como é que o doutor vai abrir uma empresa, trabalhar numa empresa? Fala um pouquinho sobre isso, sobre as áreas de atuação desses doutores. O edital é completamente aberto, né? Pode ser alguém que fez um doutorado em filosofia, ou em história, ou na área da saúde, ou nas engenharias, em qualquer área. O edital é aberto, né? Nas edições anteriores, nós tivemos uma distribuição bem interessante em termos de áreas e também distribuição geográfica. Vários municípios, do estado tiveram doutores contemplados. O Norte Fluminense teve vários doutores contemplados, né? Quando se fala em startup, geralmente o público pensa logo em empresas do mundo digital, né? Que é o universo de atuação de um dos programas, que é o Startup Rio. Mas nesse caso, não, né? A maior parte, são muito poucos os projetos nessa área digital. Nós temos doutores na área da saúde, vários projetos na área das ciências agrárias, né? Então tem uma diversidade, e essa é uma característica interessante desse programa também. Interessante, muito legal. E agora deixa eu ouvir a Eliette. Eliette, houve também editais inovadores, né? Esse que eu adorei saber, né? Que existiu o apoio às meninas e mulheres na ciência. Adorei esse. E editais emergenciais para a COVID-19. Queria que você falasse um pouquinho sobre esses projetos aí. Olha, Fernanda, é um prazer estar aqui, é a minha primeira vez na TV Alerj, Maurício e Gerson, obviamente, eu convivo diariamente e estou conhecendo você agora. Olha, essa história desse edital de Meninas na Ciência foi um edital muito importante para nós na FAPERJ, porque, embora a gente não considere mais hoje, parece que as coisas estão livres, né? Se a gente for olhar bem, ainda existe o chamado telhado de vidro para as meninas. E, basicamente, embora isso esteja diminuindo muito, basicamente a mulher tem uma dificuldade com relação à maternidade, que também é outra coisa que eu gostaria de falar, que a gente deu um ano extra para as mulheres que tiveram filhos ou adotaram filhos. Porque quando a criança é muito pequena, até um ano de idade, a mulher fica totalmente tomada, geralmente, né? Totalmente tomada no cuidado da criança, que é completamente dependente de alguém, geralmente da mulher. E o que nós vemos é que existe uma coisa muito curiosa, é que, embora nas universidades hoje a gente tenha, em vários cursos, eu diria até que na maioria dos cursos, uma maioria de moças, de meninas, quando a gente olha os escalões mais altos de cada carreira, o número de mulheres nesses escalões é ainda muito pequeno. Se você lembrar que a Academia Brasileira de Ciências, que tem 110 anos aproximadamente, o Gerson talvez saiba disso até melhor do que eu, embora nós dois sejamos da academia, tem 16% de mulheres só na É muito academia, pouco, e é muito hoje pouco. nós temos a primeira mulher como presidente da Academia Brasileira de Ciências. Na Academia Nacional de Medicina, que nós, Gerson e eu também fazemos parte, há 100 membros, dos quais só 5 são mulheres, e nunca houve um presidente ou uma presidente mulher. E a Academia Brasileira, Nacional de Medicina, nós temos que, nos cursos de medicina, se você pensar, nos cursos de medicina, a maioria dos alunos são mulheres. Então, veja, a gente ainda não chega lá. Então, é claro que se a gente não der incentivo e, de alguma maneira, compensar essa história de maternidade, a gente vai dificultar ainda mais, e isso é uma coisa que vai se perpetuar. Por acaso, eu sou muito sensível a esse tema, até porque não é o que a gente chama de jabuticaba, porque não é um problema brasileiro. É um problema mundial. A mulher tem dificuldades mesmo de chegar lá, chegar nos altos escalões. Então, a gente tem que arranjar políticas que compensem ou que dificultem
gente ter problemas com relação à subida das mulheres. Para você ter uma ideia, Fernanda, é uma coisa muito curiosa, se você submeter o mesmo currículo com nomes diferentes, digamos assim, um nome de homem e um outro currículo igual com o nome de mulher, normalmente o currículo com o nome de homem tem nota melhor do que o currículo com o nome de mulher. Igual, os dois iguais. Isso está muito bem demonstrado na literatura, sabe? É real isso. Então, o fato de você ser menina não te ajuda na maioria dos casos. Então, a gente tem que arranjar maneiras de compensar isso. Eu acho que isso é justo, inclusive. Tá certo, Eliette. Que bom que a FAPERJ tem você, hein? Que bom. Não, o Gerson é ótimo. Ele é extremamente sensível a esse tema. O Gerson é ótimo. Que bom. Eu vou fazer um intervalo rapidinho. Ciência e Existência volta já já. Não sai daí.